Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Hoje é sábado, eu vim aqui com meu esposo no trabalho dele. Ele veio aqui molhar a hortinha, tratar os passarinhos. Olha que coisa mais linda que tá essa horta aqui, gente. Olha isso, bem cuidado, ó. Cheio de saladinha ali, verdurinha. Lá no final lá tem repolho. Olha que coisa mais linda. Que benção, né, gente? Quem tem uma hortinha em casa assim, né? Poder cultivar, que aqui é no trabalho do meu esposo, tá, gente? Não é na minha casa. É que eu vim com ele hoje no sábado, que os patrões estão viajando. Tô no sábado, ele só vem tratar dos passarinhos e aguar a horta aqui, eu venho junto. Eu queria estar compartilhando com vocês. Olha isso, gente, que coisa mais linda, né? E eu acho que não tem coisa melhor do que você ter uma hortinha na tua casa, plantar a tua verdurinha, porque sem agrotóxico, quase que não sai, gente, sem veneno, né? Desses que a gente compra aí. Agora eu vou lá mostrar o passarinho lá que ele tá cuidando lá da casinha deles pra vocês. A casinha de longe do jeito que é, gente. A casinha do passarinho, que bonitinha, né? Dentro do condomínio aqui, ó. Que graça, né? E no sábado meu marido vai fazer só isso, gente. Só vem tratar aqui dos passarinhos e molhar a horta. Bonitinha. Olha isso, gente. Que coisa mais linda, gente. Os passarinhos, que bonitinho. Meu marido entrou ali, tirou as vasilhas deles pra lavar e pra trocar as comidinhas. Olha que coisa mais linda, gente. Olha isso, que fofo. Muito lindos, né? Tem até linha aqui na porta, ó. Um pouquinho ruim de vocês verem. Mas olha lá aqueles amarelinhos, gente. Que fofura. Gente do céu. Olha lá comendo pepino, gente. Eles amam pepino e jiló. Meu marido colocou lá pra eles usar milho verde cozido ainda, mas são enjoados esses bichos velhos. Tem que descascar o jiló para os bonitos comer. O pepino ele só abre, corta os pedacinhos e põe lá, ó. Mas o jiló tem que descascar para os bonitos. E deu milho verde, eles comem também os grãozinhos. Olha que fofo, gente. Mas tem mais, é que eles estão espalhados ali em cima, ali, ó. Eles não estão todos ali comendo, tem bastante, gente, passarinho aqui. Só essa suculenta aqui, ó. Deixa eu ver se o meu esposo é a coisa mais linda, gente. Dessa aqui eu tenho, ó. Mas que eu também tenho, dedinho de moço, olha que bonitinho. Uma graça, né? Ah, meu marido entrou ali agora, põe as vasilhas deles que ele tirou pra lavar, ó. Pra pôr as comidinhas. Olha que bonitinho. Ficou tudo doido aqui, não comer a comidinha. Que fofo, vai lá. Canto deles. Tem que ser bem rápido pra entrar aqui, abrir a portinha, entrar, senão ele sai pra fora. Se não cuidar, ele sai pra fora, né, Marcelo? Tem que ser bem rápido, fica bem alvoroçado, né? Oh, que coisa mais linda. Que gracinha, esses amarelinhos, né? Que fofo. Meu marido, quando ele passa pelo sinaleiro, o sinaleiro abre. Mentira, porque isso acabou de fechar. Cadê o sinal que abriu pra você? No, I don't wanna waste what's left. And I